fez aqui um detalhamento do trailer aqui que a gente está desfrutando esse final de semana no Vapo Camping. Mas tem um amigo meu de infância, o cara mora nos Estados Unidos, ele está neste momento, no mesmo final de semana que a gente, também em vibe de acampamento, em um trailer. Ricardinho, meu chapa, mostra aí pra gente como é que é o trailer, como é que é a estrutura aí de vocês. Valeu, grande, um abraço. E aí, meu amigo André, vou mostrar para vocês aqui um pouquinho do RV que a gente pegou aí para essa aventura, né? Então aqui é o RV, aqui é meu carro que vocês estão vendo, mesmo com o RV ainda, muita coisa que a gente traz. E vamos entrar aqui para vocês verem como é que tá dentro, tá bom? Você tem essa coberta, ela é elétrica, ela recua, né? Então essa aqui é uma das portas, ok? Tem outra porta ali, tá? Então vamos entrar aqui para vocês verem. Então aqui tem um poltroninha, né? É, um sofá. Esse sofá ele se desmonta e vira uma cama, né? E aqui vocês estão vendo, né? Gavetinha para colocar as coisas. Aqui uma mesa bem bacana. Ali televisão com som, DVD. Aqui a cozinha, o painel de controle dele, né? E aqui tem luz de fora, luz interna, ar-condicionado, slide. Aqui a pia, né? Você abre aqui, ó, bem funcional, dois lugares. Vários armários aqui do lado, armários do outro, né? Aqui a gente tem um fogão com um mini forno, micro-ondas, tamanho razoável até. Aqui a geladeira. Freezer muito bom, a geladeira, controle do ar, né? Como já mostrei para vocês, uma mesinha, né? Luzes e armários. Aí você tem essa porta aqui, ó, que meio que divide do banheiro. Aqui o banheirinho, certo? Aqui um chuveiro, obviamente com água quentinha, tá? Esse trailer tem 42 galões de água, que é suficiente para uma família e um casal de crianças. Aqui é o quarto principal, aquela porta que eu mostrei de fora, tá? Armários, cantinho ali para carregar. Telefone, a cama bem confortável para ser um trailer, né? Mais coisa aqui para você colocar uma televisãozinha se quiser, né? Aqui o banheiro novamente com outros armários e aqui uma visão dele por dentro com sala e cozinha, né? Então ele é bem agradável, como eu falei. A poltrona ela é bem, se transforma numa cama, ela vem mais ou menos até aqui, ó. E uma mesa, e é um trailer bastante agradável. Agora eu vou mostrar vocês lá de fora a parte externa, ok? Aqui a visão externa, né? Ali são gás para aquecedor. E essas quadradinhos que vocês estão vendo, eles são eletrônicos, né? Então ele ali onde fica o sofá que vocês viram e aqui onde fica os armários do quarto. Então quando é para transportar o trailer eles recuam, né? E aqui é o campinho que a gente estava, ok? Lá no final é um lago, um campo bem bacana. Valeu!